Neru aqui, galera, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu vou falar da carteirinha do consulado, né, a carteira de matrícula consular. Esse documento aí que é um dos documentos que a gente usa aqui nos Estados Unidos, beleza? Mas antes, se você não é inscrito no canal, seja muito bem-vindo. Se chegou agora, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para você não perder os próximos vídeos e já deixa o seu like para ajudar na divulgação do canal, beleza? Meta rumo 2.000 inscritos aí, vamos alcançar se Deus quiser. Então vamos lá, esse aqui é o cartão ID, né? Essa é a carteira de matrícula consular, né? Para que ela serve, né? Ela é aceita em alguns estabelecimentos aqui dos Estados Unidos como identificação, né? Então, ela não substitui seus documentos, né? Não substitui passaporte, não é carteira de motorista, tá? Ela é só um documento a mais, né? O que tem nela? Tem os seus dados básicos, né? Data de nascimento, por exemplo, se for num bar, você vai querer beber, né? Eles exigem você mostrar um ID. Então, aqui tem a sua data de nascimento, né? E você pode usar como ID, né? Porque tá em inglês, né? Isso é importante. Tem o seu endereço, serve como comprovante de endereço também em alguns lugares, né? Porque tem o seu endereço aqui. Serve para você fazer algumas coisas. Por exemplo, quando eu tirei a minha carteira de motorista lá na Califórnia, eu tive que mostrar esse ID do consulado, né? Eu tive que mostrar meu passaporte e esse ID, né? Para você abrir uma conta em banco, por exemplo, né? Eles pedem só o passaporte, né? Mas se pedirem, por exemplo, um documento a mais, você pode mostrar ele porque ele tá em inglês, né? Então, só ressaltando, né? Ele é um documento brasileiro, tá, gente? Ele é feito no consulado brasileiro, né? Então, ele não pode ser considerado um documento americano, tá? E ele nem vai regularizar o seu status imigratório, tá, gente? Isso não existe, tá? É só um documento a mais brasileiro, só que com as suas informações em inglês, beleza? Pra você tirar esse documento, ele é gratuito, tá? Não precisa pagar nenhuma taxa. O que você vai precisar? Quais são os documentos que você precisa levar? Primeiro de tudo, você vai precisar preencher um formulário, tá? Tem esse formulário disponível online, né? Pra você fazer o download e fazer a impressão, né? E também você pode pegar o formulário impresso já lá no consulado, no dia que você for, né? E você escolhe o que for melhor para você, tá bom? Esse aqui é o formulário, né? O formulário tá em português e inglês, tá, gente? Tá autoexplicativo, né? Você vai colocar nome completo, data de nascimento, local de nascimento, essas coisas, tá? Tá bem autoexplicativo, tá? Não vou entrar em detalhes aqui porque tá tudo em português, beleza? Você não vai ter nenhuma dificuldade para preencher isso daqui. 2 documentos brasileiros, tá? Original e cópia. Então você tem que levar uma cópia. Lembra de, na hora de você tirar a sua foto, que eu já ia falar, né? Você precisa de uma foto 2x2, né? Esse é o padrão 2x2, né? Ela é maior do que o 3x4, tá? Lembra de quando você ir lá na CVS, por exemplo, tirar a foto, já tirar a cópia já desses documentos seus aí, né? A cópia na CVS é bem baratinho, tá? Se eu não me engano, é 20 centavos, tá? Tá, então desses 2 documentos que você precisa levar, um tem que ter a sua foto, né? E tem que estar na validade. E o outro tem que ter a sua filiação e a sua naturalidade, né? Filiação é nome de pai, nome de mãe e onde você nasceu, beleza? Então basicamente é isso os documentos, não precisa agendar para ir lá no consulado, nem precisa pegar aquela fila enorme do passaporte, tá? É só você ir direto no guichê lá para documentos, né? Aí eles vão te dar uma senha lá, você vai entregar os documentos, né? Ela vai conferir, te dar a senha, você espera sentado, depois eles te chamam, confere os documentos de novo, pede pra você esperar, e aí você pega a sua carteirinha no mesmo dia, tá? Ela sai no mesmo dia. Então basicamente é isso, gente. Como eu falei, um documento a mais, tá? Não vai substituir seu passaporte, né? Mas você não precisa andar com seu passaporte todo dia, né? Porque o passaporte é um documento importante. Se você perder, é um trabalho, você vai ter que gastar $120 pra tirar um novo, beleza? Então é um documento de identificação que para você andar no dia a dia, beleza? Então é isso, gente, é um vídeo rápido mostrando, né, como que faz para tirar, não tem muito segredo, tá? Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal se não for inscrito ainda, lembra de ativar o sininho e, mais uma vez, muito obrigado pelo acesso. Então eu vou ficando por aqui, eu sou o Neru e te vejo no próximo vídeo. Bye, bye!